Bom dia a todos. Estou aqui com minha rosa amarela, né? Minha planta da flor amarela. E ela, ó, esse aqui foi um galho, já que tava todo cheio de fungos, estava apodrecendo de cima para baixo. Eu tive que podar, e aí já tá nascendo novos brotinhos aqui, ó. Ótimo. Só que já tirei uma outra vagem daqui, que estava toda podre de tanto fungo, né? Olha só o tempo. Muita chuva, né? Tá tudo alagado aqui. E todas as plantas aqui, ó, estão na varanda, né? Eu tive que colocar tudo para dentro de casa. Ainda tem a rosa mãe que tá ali e as outras plantas que estão ali, ó, né? Que não dá para trazer porque o jarro é muito grande e também não tem mais espaço. Mas enfim, o que eu quero falar aqui é sobre isso aqui, ó. Olha isso aqui, pessoal. Os fungos estão estragando. Olha outro aqui, ó. Estão estragando as minhas vagens, pessoal. Vou perder as minhas vagens, né? E o que é que eu vou. Qual é o experimento de hoje? Porque eu nunca fiz isso. Então, quero deixar claro que é um experimento, que depois eu vou mostrar o resultado, se deu certo ou não, para vocês poderem se defender também dos fungos. Tá bom? Então é isso. Então, estou aqui com a cola instantânea. Deixar ela aqui. E estou aqui com a minha tesoura. O que é que eu vou fazer para tentar salvar essa vagem? Vou cortar aqui e vou botar a cola instantânea. E vamos ver o resultado, né? Porque, querendo ou não, pessoal, isso aqui vai aumentando, ó. E o fungo vai comendo a vagem todinha. Olha só como ela tá grossa. Olha aí. Eu não tenho o dedo fino não, viu, pessoal? Tá bem gordinha, né? Aqui deve ter muitas sementes. Então é uma perda muito grande. Uma perda muito grande. Então vamos lá tentar salvar essa planta. Eu vou cortar aqui e vou mostrar para vocês. Cortei. Olha só, acho que ainda ficou um coisinho preto aqui. Vou cortar mais um pouco. Pronto, olha só como ficou, né? Cortado. E agora eu vou colocar a cola. Vou colocar a cola toda essa parte aqui, vedando o espaço. Vamos rezar aqui para que dê resultado, né? Porque já estou perdendo outra vagem ali. E é complicado, meu Deus, perder uma vagem desse tamanho. Então, é isso. Olha como ficou. Ficou bem vedado. Vamos esperar que dê um bom resultado. É isso. Então, um grande abraço, fiquem com Deus. Esse é o canal Leandro Júnior, Rosa do Deserto.